não sabia se tava desafinado ou não. Não, não, ele não faz falta não, velho. Não faz falta não. Mas se fizer falta, pode pegar pra ti. Leva pra cá. Aqui ficou pequeno, de acordo com o que eu ouvi, ficou pequeno. Ok. O Elias plantou, um lote de árvore atrás no fundo da casa pra fazer baqueta, né, velho? Sim. Tá moendo tudo. Serralheria? É. Hey Linda, what's up? Nice floor, right? O que, que é agora? Tá, pode ser. Eu não pertenço a você. Eu talvez eu quisesse, mas não consigo me ver vivendo ao teu lado. Eu tento esquecer daquele beijo roubado que eu nunca dei em você. Que eu nunca dei em você. Só Yeah.
Um coffee, não? Coffee, vou fazer um coffee. Vamos, galera. Aí, ó. Aí. Panda. Tice. Até o Thiago. Até o Elias. Aí, ó. É, gurizada. Beijo pra vocês.